Mesmo assim, ele ainda vai te morder, basta. Ele tem que chegar Não, perto pra a morder, mordida, a Ele mordida vai é Não, pegar a terrestre. cabeça? Ele Mordida é pode, ele tem membros alongados, ele pode te acertar. Não, e o membro alongado, ele vai esticar o pescoço? Ele estica o pescoço. Aqui uma mordida em ti. Basta. E 2 de dano. Pelo menos não foi muito. Não foi muito. Ele não Tu aceita. tá caído. Te Aí acerta? Não, eu fico com quanto de caída? Eu perco Você o quê? ganha mais 5. Você ganha mais 5 na defesa. Não, menos 5 em ataques corpo a corpo. E mais Não, mas é um ataque à distância. cinco- Não, mas é um ataque corpo a corpo. Pra ele, a distância dele corpo a corpo é 4 metros e meio. Ok, então acerta, né? Se eu tô com menos 5. Então acerta, né? Se eu tô com menos 5.